amigas. Hoje domingo. Deus abençoe sua semana. Que seja uma semana de muita paz, muitas bênçãos. Que você desfrute do melhor do Senhor essa semana. E hoje vou compartilhar com vocês um pouco do meu domingo. Hoje a gente vai receber alguns amigos aqui em casa, então a gente vai fazer almoço para eles. Já comecei aí lavando minha varanda, porque a minha garagem, né? Como choveu, tava bem suja. Então, resolvi, né, limpar, porque ninguém merece chegar na casa dos outros e a porta da casa já tá suja, né? Então, agora eu vou dar uma ajeitada aqui na casa e depois já vou começar a fazer o almoço. A gente vai fazer um churrasquinho pra eles, tá? O Natan foi até no mercado comprar umas coisas que estavam faltando. Então, eu vou fazer um almoço. Vai ter, acho que umas 10 pessoas aqui em casa. Vai ser um momento de comunhão, em nome de Jesus. E é isso. Então, simbora lá para esse vlog desse domingo. Já vou começar aqui dando uma limpeza aqui na casa, dando uma geral. E depois eu já vou lá para a cozinha para adiantar a parte do almoço. Agora já são 11 horas. Hoje eu acordei cedo, só que eu editei vídeo, subi vídeo pro canal. Então, aí eu atrasei. Eu até me arrependi de ter subido o vídeo hoje, porque eu sempre me atraso para editar os vídeos. E como eu não consegui editar ontem, eu tive que editar hoje de manhã para subir hoje, né, o vídeo no canal. E é isso, gente. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, não se esqueça de deixar o seu like, de se inscrever no canal se você não for inscrito. Deixa aqui nos comentários o que você tá achando desse vídeo. E é isso, simbora lá. Ajeitada aqui na casa,
O Nathan trouxe umas compras aqui, porque ele foi no mercado comprar algumas coisas que tava faltando. Aí limpei aqui a sala também, até passei um panozinho aqui no chão, mas acho que eu não mostrei pra vocês no vídeo. Aí o quarto aqui também deu uma ajeitada, mas a gente tá aqui brincando e assistindo, né, pra eu conseguir terminar de limpar aqui. E aqui no banheiro também ficou tudo bem limpinho. Aí aqui na varanda, eu limpei aqui, só vai o chão, né? Natan já tá aqui fazendo... Oi? Maionese não, fica tão gordurento. Maionese é só óleo. A Natan tá fazendo aqui um pão com linguiça aqui. A gente gosta. É que eu vou arrumar a mesa. Lavar umas vasilhas que tava ali. Aí tem que guardar, vou arrumar a mesa. Porque ia vir umas... Ai, ia vir um casal de amigos nossos, os filhos deles. Que eram 4 pessoas, mas eles não vão vir mais. Eu até comprei um prato de plástico, mas aí eu nem vou usar. Porque como eles não vieram, né? Já arrumei a mesa aqui pra gente almoçar. Aí agora eu vou começar a preparar o almoço, né? Como ela tava fazendo um churrasco, eu vou fazer só uma salada de rúcula com alface, tomate e manga. E vou fazer um arrozinho, gente. Para desinfetar a alface, eu uso uma colher de sopa da Candúria, que ela é própria para poder desinfetar a alface. E eu coloquei a olho mesmo, mas é mais ou menos uma colher de sopa. Vinagrete, eu não gosto muito do pimentão verde, porque eu acho que o pimentão verde ele rouba toda a cena do vinagrete, e sem falar que depois você fica lembrando daquele pimentão, né? Então eu resolvi colocar esse pimentão aí, o amarelo, e eu vou bater ele no processador mesmo, né? Vou picar no processador, que daí fica bem pequenininho os cortes. E gente, eu simplesmente amei o vinagrete com esse pimentão vermelho. Fica muito mais gostoso, fica muito mais saboroso e não fica pesado, sabe? Eu acho que não pesa no estômago. Então, eu sei que tem gente que ama, né? É pimentão verde, mas pra mim, que não sou muito fã, eu acho que ele, como eu falei, rouba toda a cena. Eu preferi colocar o pimentão amarelo e eu achei que ficou ótimo. Depois eu só juntei tudo e temperei com azeite, sal, um pouquinho de limão. Vídeo, para filmar tudo o que acontece.
tratar o conteúdo e fazer a divulgação. É. Para finalizar, eu só fiz mesmo uma salada de alface, bastante tomate, rúcula. Gente, eu odiava rúcula e hoje eu amo rúcula. E manga. E rúcula com manga é um casamento perfeito, fica sensacional a salada. E depois eu fiz um molhinho à parte de com limão, um pouquinho de vinagre, azeite, um pouquinho de água, sal e temperinhos. E eu também deixei mel à parte porque rúcula com mel e manga fica muito bom. E o nosso almocinho ficou assim. Pós-almoço por aqui, gente. Não reparem que eu estou toda descabelada. Eu entrei um pouquinho na piscina com a Júlia, porque desde que a gente voltou de Minas, ela tava doida pra entrar nessa piscina. E a piscina tava suja. E aí o Nathan só conseguiu limpar a piscina, acho que na quinta ou sexta, não sei, que ele limpou de noite. E aí hoje que eu consegui entrar com ela um pouquinho, ela se divertiu bastante. Os nossos amigos já foram embora. A gente almoçou, depois a gente ficou conversando um pouquinho. Aí esse amigo do Nathan trouxe o teclado também. É, vou fazer um café agora pra gente, pra dar uma animada, porque bateu o desânimo, né? De domingo, dia de preguiça, e hoje eu acordei cedo, eu acordei hoje, ai, tipo assim, eu acordei era 7h15, não é cedo, cedo, mas pro domingo é, né, e ontem como eu saí com a Júlia, até que eu postei o vlog, foi bem cansativo, então agora eu vou ver com ele, tomar um café, dar uma reanimada, ai, mas foi tão gostoso entrar um pouquinho com a Júlia na água, porque fazia tempo que ela tava querendo ir, aí acabou entrando, eu acabei entrando só por causa dela, pra brincar um pouquinho com ela, se divertir. Agora a gente saiu, Nathan entrou também. Mas foi só um pouquinho, logo que eles foram embora a gente entrou, porque eles não queriam entrar. Só tava a Júlia ali na beiradinha, tava com ela. Aí na hora que eles saíram embora eu entrei um pouquinho. Nosso almocinho foi um almocinho bem gostoso. É, o churrasquinho do Nathan é tão bom. E eu fiz aquele arrozinho fresquinho, fiz uma saladinha fresca, né, de rúcula com manga, muito bom. E fiz aquele vinagrete. Eu não gosto de vinagrete com aquele pimentão verde, sabe? Eu acho que depois dá uma azia, sei lá. Então eu prefiro colocar ou pimentão vermelho ou pimentão amarelo. Eu coloquei dessa vez pimentão amarelo, porque o pimentão vermelho é meio adocicado, né? Então eu coloquei o pimentão amarelo, achei que ficou bem gostoso pra quem não gosta aí de vinagrete com pimentão verde, que dá muito gosto. Acho que ele rouba toda a cena, o pimentão verde, né? O pimentão amarelo foi o que eu mais gostei. De sobremesa, a gente comprou sorvete. Aí todo mundo tomou sorvete. E é isso. A gente dormiu e eu resolvi colocar uma série pra não começar a assistir. Eu escolhi essa aí, The Chosen, acho que é assim que fala mesmo. Que fala sobre o ministério de Jesus e parece ser linda a série. Eu assisti só o primeiro capítulo e amei. Mas agora sim diz o Senhor, aquele que o criou, ó Jacó, aquele que o formou, ó Israel, não tema. Vamos lá, quero ouvir você dizer. Quero ouvir a sua linda voz. Não tema, pois eu o resgatei. Eu o chamei pelo nome. Você é meu. Você é meu. Isso mesmo.